bruxismo é uma atividade muscular, independente se você estiver tocando seus dentes ou não. Durante o dia, muitos pacientes mantêm os seus dentes apertados. O correto é manter os dentes desencostados e durante a noite usar a plaquinha de bruxismo acrílica, que ela é mais rígida, e manter os seus dentes desencostados, assim evitando o bruxismo severo e os desgastes no dente. O correto para você manter a saúde bucal.